Depois de muito tempo usando somente iPhone, decidi comprar um Galaxy S23 Ultra. Dei uma olhada na caixinha. Abri rapidinho. Achei um cabo para carregar o smartphone. Mas não tem o carregador. Achei o smartphone também dentro da caixinha. Já estava preocupado. Tirei a película. Achei muito bonito. Tem muitas câmeras aqui. Achei também uma caneta. Vou poder escrever muito, hein?